Oh, peguei um azul. É? Eu acho. Ó. É, tá parecendo a minha, John. A minha de ontem faz Acabei de isso chegar também. do banho, filho. Acabei de sair do banho, isso aqui é azul, pai. Ó. É, a minha faz isso no Tagar, tá fazendo isso no Veng. É Fih, azul. eu já peguei muitos azuis. Relaxa. Deixa eu ver como é que Humilde. tá. Não, é humildade. É condensado todo, filho. Tá, porra, não para, é azul, filho. Pô, o freio tá em 2,5. Tá de boa. Nossa, isso aqui é azul de certeza, filho. Olha. Mandar no grupo de pedras. Ó. Tá musical, cara. Não, pra quê? Não precisa. Eu vou clipar depois do mundo. Clipe tá ativo. Relaxa. Vai aparecer nossa voz ou eu posso fazer? Vai aparecer quem? A voz? Quem? A nossa voz. Ah, tá. Não, a nossa voz tá de boa, cara. Então eu posso ficar fazendo. Pode. É um azulzinho de alguma coisa, eu acho. Tomara que seja um fantasma. Caso não for azul, tudo bem. Mas é azul sim, cara. Olha onde é que tá. Acho que é um azulzinho de espelho. Eu vou começar a beber. Imagina se for um alinear não, um albino, alguma coisa. É um cara bufado, velho. Meu Deus, velho. Que coisa, né? Dá pra usar minha musiquinha? Tô escutando Guitar Vibes. Ah, então é essa. Cal. Eu fui pro banho escutando essa música, voltei e tava no PC, fi. Deu bom essa card pro Fortnite, tipo, não recomendo não. Nenhum beliscão até agora. Tomei um banho gostosinho, fazia tempo que eu ia. Nossa. Tava quente aqui ultimamente, tava sempre tomando banho frio, geladinho, tá ligado? Hoje tomei um banho quente. Hoje choveu, tá um clima mais preguiçoso. Estilo anime. Tomara que seja uma moldura azul, que eu ainda não tenho. E que seria muito bonito ver. Mas acho que botar é essa na... debochada ainda, né? Vai meter na parede assim? Ah, eu não boto peixe em parede, eu não sou arrombado que nem o Stina que mata meu peixe e bota na parede. Ah, mas o azul não compensa para a parede, porra. Cara, eu não acho legal, fio. O peixe vivo é muito mais legal, fio. Você entra aqui no lago, você vê ele, nossa, o peixe tá vivo, onde é que será que é, ele tá? É, mas aí vão Stina que dá uma puta no outro dia e fatia ele. Tá bom, o que que tem? Consequências da vida, também, cara. Você qual que pode. É, na casa é só se os caras entrarem na sua casa, fi. Entrar na casa é mesmo. Na graça, além de você ter, vai ter que gastar dinheiro pra colocar lá. É. O dinheiro Caralho, ainda é de tá menos. roubando? Tá, fi. Troféu eu entendo que enquadrar agora. Azul não. Ah, azul, fio. Azul é um peixe que se largar, ele vai ter uma história no jogo. Se todo mundo colaborar, fi, pode ser um peixe infinito. Coitado. Fi, ó a cachumba lá, a longa cachumba. Você acha que ela vai sair? Muito É, difícil. a chumba ela demora um ano, pelo menos, pra alguém Tem pegar peixe de 2020. Tem uma gresa ali que eu acho que é 2020 que saiu. E ela é tipo 40 quilos. Ó, tem um esturjão chamado Death Mine. Eu Esse vi, eu peixe vi. nunca mais ninguém pega ele. Nunca mais. Ele dá pega, mas é muito difícil, né, cara? Ah, nunca mais. Esse aí vai morfar aí, velho. Vou tomar essas vodka vagabunda que eu tenho. Mas já tá quanto tempo aí já? Sei lá, eu fui tomar banho, voltei e tava lá do outro lado, fi. Esse peixe é azul, certeza. Cara. Se for uma couro. A couro aí talvez. Não, se for couro, acho que é azul também, pai. Último peixe. Sério? É tão grande assim, velho? Fi, o último peixe que brigou assim tinha 45 quilos, tá? O Venga dele tá zerado. O Venga tá em 2. Isso não é azul de couro, é? Não, fi, mas a couro ela briga menos. Isso aqui não é uma couro. A cor briga menos? A eu não sei, eu tô perguntando. A cor ela é pesada, sabe? Tipo, similar ao bagulho. Eu acho que tem outro troféu lá. É, acho que pra arrancar essa longa cachumba, acho que ninguém arranca meu não. Tô olhando aqui que tem 40 e quase 47 quilos, essa desgraçada. Essa longa cachumba ela é a maior do jogo. É, é real, é a maior do mundo. Eu peguei a maior capim do mundo em Amber. Não existe ninguém. Você tá no recorde dos outros? Eu tô, fi, tem lógico, primeiro. Tem um. Pode olhar. Eu ganhei a recompensa pelo semanal.
Global, ficar em top 1. Quanto você ganha? 300? 300... É. 300 sim. Pratas. Cara, deveria ser uns 2 mil, pelo menos. Ah, fi, claro. São muito duro, é, os caras não querem. Ah, tá brigando ainda. Nossa, vai ser muito cagão, velho. Ó. Ô, imagina. Agora você imagina. Imagina o cara que pegou aquela albina. Ó. A albina de 59, velho. O cara ficou brigando um tempão com ela, velho. Nossa. Ficou brigando um tempão e do nada, imagina a reação dele, olhar pra olha uma bomba. Essa aqui ainda tá bolha. Brigando, filho. Ó. Caralho, é azulaço. Eu nunca peguei uma carpa desse tamanho, nunca. Ah, nunca. Pode não ser. Dá uma fisgada, dá uma fisgada. Já fisguei, pai, relaxa. Tem que ter calma, que foda, cara. Você tá em casa, filho? Eu tô em casa. Ah, então, como é que. Beluga. Como é que você ficou sabendo que eu peguei? O Pio. O Pio deu um sinal de vida? Deixa eu ver. Eu tô pescando beluga, eu tô mofando aqui, então eu tô mexendo no celular. Deixa eu ver. Redes bitado, eu acho que é azul. Acho? Eu não acho ainda, filho. Ó, os caras me. Meu Deus, olha os caras me mandando vídeo comendo. Deixa eu ver que porra é essa. Um vídeo do TikTok ainda. O cara fez o vídeo no TikTok. O cara fez. De búfalo aqui tá meme do meme. Tá gravando na tela ou o que que eu grave? Eu tô gravando, relaxa. O cara fez um vídeo no TikTok e me mandou o vídeo do TikTok comendo, filho. Eu só tenho um amigo esquisito. Oh, um carinha que mora aqui pertinho de casa, filho. Ele tá sendo dito como mini Gabriel Monteiro, porque ele é anãozinho, sabe? E ele é igualzinho Gabriel Monteiro, filho. Ele é marombinha, pequenininho. Que doideira. Eu tô tentando editar o vídeo aqui do russo no meu PC. Como que faz pra dividir, velho? Pra colocar tipo, dois vídeos juntos? Você corta ele, abre um espaçamento onde você cortou. Você abre um espaçamento onde você cortou e mete ele lá. Mano, eu acho que é branca essa carpa, filho. Ah não, velho. Meu Deus, que você foi muito bufado, velho. Tô de meme, pai. Deve ser um você espelho. Não sabe. Deve ser um espelho, fedorento. Ah, fedorento azul, filho. Mais um. Esse azul aí parece gigante, velho. A última. É que eu não sei, eu nunca peguei, velho. Eu nunca peguei nem perto. Ó, as duas, a de 43 e a de 45 brigaram muito, muito semelhante. A briga delas foi muito semelhante. Ela correu um pouco, daí parava, corria um pouco, parava. Ficava tipo essa aqui, fi. É, tá lenta, tá pesadona. Começa a andar pra trás pra vir rápido. Moldura? Moldura também é mais lenta. É, eu tô torcendo pra ser uma moldura, tio. Nem que. Não, se for moldura é azul, eu acho. Venga tá com dois só de freio. Se esse peixe não for azul aí, meu cu é verde, velho. Se for verde é porque alguém deixou verde, filho. Só digo isso. É, não tem nem o que eu falar também, né? O cara é campeão, viu? Naturalmente, a melanina humana não deixaria ele verde. Mas tem preconceito com pessoas verdes? Que nada, fi. Gosto muito. É como eu... É, ainda mais se der o cu, filho, aí eu gosto mais ainda. Vai de mim, capa capim. Ah, isso aqui podia ser uma capim, né? Imagina se eu pego a minha própria capim. Nossa, aí eu não sei se é muita sorte, não. Caralho, eu acho que eu ficaria mais feliz do que pegar outro. Porque, tipo, eu ia rever ela, tá ligado? Pô, mas se tu pegar outra, imagina, tu pega outra de 46, eu acho que é melhor, velho. Não, eu preferia pegar a mesma, os caras iam olhar ela. Oh my god, ele pegou duas vezes a mesma. É verdade. Como isso é possível? Lá, mata você, você mesmo. Vamos ver a cara da Marta. Da perto? Caralho, é comum. É comum. Meu Deus, é 39. Nossa, é 39. Meu Deus, se... é uma comum estratosférica, já filma. Isso... Tá filmando, pai. Se isso aqui não for azul, meu Deus. Não, lógico que é. Tá gravando áudio? Tá gravando áudio? Tá, aí? Pai. Vai sair você falando lá. Opa. Filma, filma, filma. Ó, vou gritar, hein. Filma. Mano, eu nunca vi um peixe brigar, uma comum brigar tanto, velho. Isso não é uma comum.
Isso é um dragão, velho. Não é comum, é raro. É muito grande, velho. Parece meu não, pinto. Tira pra fora d'água. Eu vou arrastar ela no chão. Ah, é pequena. É, então, eu tô olhando, não parece ser estratosfera. Vamos ver. É não azul, parece véio. Azul. Isso não parece azul, velho. Não é azul, velho. Possível, aqui. Quantos por cento desse vem aqui, seu? 2% de freio. Esse peixe tá... Não é azul? Ah, sei, é sim, pô. É sim. Ah, claro que é. Olha o tamanho disso. Deve ter uns 33 quilos aí. 36? Cara, o cara é muito insano. Mais um, velho. Será que... Tem que nome eu vou botar? Não sei. Você sabe? Deixa eu pensar. Vou botar um... Ah, o cara é muito enfado. Hérnia. Hérnia de disco. Eu vou... Você vai botar o nome zoando alguma coisa, velho. I back, China. I back. Não me fateia, por favor. Esse aí. Não me mate. Bota na nome mate. Coloca um nome mais. Mais. Coloca nome mate, né? Don't kill me, please. Quem matar é gay. Quem matar é gay. Coloca isso. Don't kill me, please. Quem matar é gay. When? Não. When? Não, caralho. Eu não lembro quem. Como que é quem? Eu não lembro. Pô, mas agora eu tô com medo dos caras, WHO. Banir a sua carpa, velho. Coloca, sei lá. Não, filho, eu vou botar... deixa eu ver. Don't kill me, please. Faz saudade. Ah, não. Isso aí é... Foda-se. Não me mate, por favor. Boqueteira. Boqueteira é monstro. Ah, essa não bane, então. É. Ah, boqueteira. Deixa eu ver um nome bom. Deixa eu pensar. Hidrata e suaviza. Olhei pro lado, tinha um creminho aqui. Lacerda chorou. Eu vou botar... Coloca de algum... BR... RS. BRRS. Foda-se. Erro. Brasil. Coloca carpa comum. É, eu vou botar carpa comum. Igual tá ali. Opa. Carpa comum. Comum. Não, coloca espaço. Não dá pra pôr espaço. Bota aquele. Qual que é o nome? Alt 255. Alt 255. Carpa comum. Bye bye. Alt F10.